preparar melhor o debate. Pá, ainda não sei nada disto, pá. Vossa Excelência é uma besta. Ainda não é isto. Não é isto, pá, não é isto. Vossa Excelência é uma besta. É mais isto. É mais isto. Tu! Estás bom, pá? Sou eu, César Meireles. Está tudo bem? Estou a preparar o debate da manhã, pá. Acho que isto está a correr bem. Acho que vou ganhar aquilo, pá, e vou ser o próximo primeiro-ministro deste país. Acho que sim. Olha, desculpa, tu ainda tens aquele filme que eu te emprestei? Que o quê? Ah, tô... Desculpa, foi engano. Esquisito. Debate, pá. Foi, Fox? O quê? O meu adversário da manhã tem telhados de vidro na questão das pescas. Obrigado, Fox. És um bom cão. Bom cão, Fox. Lindo. Vai lá a tua vida, Fox. Vai lá. Vai a tua vida, vai. Vai, Fox. Vai lá. Isso. Não, não. Fox. Não lembras isso, Fox. Esta informação é fundamental, pá, ainda bem, pá. Ainda bem que eu tenho o Fox. Mas que gravata é que eu hei de levar amanhã? Eu não pensei nada nisso, pá. Não sei se leva esta. O que é que foi, Fox? Achas que é esta gravata que eu devo levar? Ganda Fox! Obrigado, Fox! És um bom cão! Tens mau hálito, mas és um bom cão, Fox! Obrigado, Fox! Vai lá, vá! Vai lá! Vai à tua vida! Que bela gravata, pá! É esta mesmo! É mesmo a gravata ideal, pá. É exatamente isto que eu precisava. Agora é que sim, pá. Agora tenho tudo pronto para amanhã. O que é que foi, Fox? O que é que foi agora? O quê, Fox? Esta marca de papel higiênico é mais forte, mais absorvente e não arranha o rabo. Obrigado, Fox. Agora é que está. Agora é que temos tudo para amanhã, Fox. Agora é que está. Sim, senhor. Vamos ganhar, Fox! Vossa Excelência é uma besta! Pelo amor de Deus, mas então o que é isso? Peço desculpa por interromper o debate. É só para alertar para o facto do Dr. António Meireles estar com mais 75 centésimos de segundo do que o seu adversário. Bem me queria parecer! Eu não tenho dito nada. Como é que isso é possível? Está farto de falar, amor de Deus. Está farto de falar! Por isso, ia colocar uma questão ao Dr. César Meireles, que era a seguinte. Alguma proposta do seu adversário que queira comentar? Mas que é um tema que eu posso agora confrontar o meu adversário? Exato. Um tema de... não sei, o que é que deixa lá ver, assim, de repente, não estou... Só se for, não sei, é a questão das pescas! A questão das pescas? Exato! A questão das pescas. A questão das pescas... Ora... Se calhar, em relação à questão das pescas, podíamos, não sei, falar disso mais tarde. Se calhar podíamos... E bom, parece-me que o Dr. César Meireles ganhou claramente esta parte do debate. Vamos então continuar. Porque o senhor está sempre a falar em desemprego, mas eu gostava de saber que medidas é que pretende tomar para fomentar o emprego em Portugal. Eu gostava de saber o que é que o senhor anda a fazer para dar emprego aos 500 mil portugueses que estão desempregados. Isso é que eu gostava de saber. Então isso vamos é que eu ver. De saber. Então vamos ver, porque eu já tenho obra feita nessa matéria. Está a perceber? Eu solicitava-lhe então que colocasse no ar certas e determinadas imagens que eu fornecia à produção antes deste debate. Que é para que possamos ver. Vamos então ver essas imagens.
cão? O que é que queres, cão? Vai, vamos. Aonde? Ah, é? Você estás-me a trazer para onde, cão? Estás-me a trazer para onde? Onde é que é? Ah? Ah. Que... Arranjaste-me um trabalho nas obras? Epá! Obrigado, cão! Obrigado, vou já começar a trabalhar! Já vi uma cerveja! Obrigado, cão! És o maior! Realmente, este assessor Fox é uma mais-valia na sua equipa, mas eu vou ter que lançar aqui uma questão importante, que é, tenho aqui dados de que o Dr. César Meirelles está envolvido num gravíssimo caso de corrupção. Quem, eu? Exato. Recebeu elevadas quantias para, se calhar fui eu que vi mal. Pois é o seu adversário é que está envolvido num caso de corrupção. É o seu adversário. É isso. Que grande vitória, pá. Grande vitória. Agora apetecia-me era ir lamber para as gajas. O que é que foi, Fox? Um preservativo. Fox, só tu, pá. Lembraste que ainda tenho a micose das autárquicas. Grande Fox. Eu não sei o que é que faria sem ti, Fox.